broken rip of papers on. Doesn't matter if the sun goes down, we'll still be up, don't care about the place we found. We'll still be up, we're in this together, we both fall down. Doesn't matter if the sun goes up, cause we will still be high when the lights out. Tudo bem? Tudo legal? Então, bora começar mais um vídeo no canal. E hoje eu tô aqui no Minecraft porque eu tinha recebido uma missão muito importante de trazer comida pra casa. Mas vocês acreditam? Você acredita que eu tropecei ali, caí, e aí a comida caiu no buraco? Foi isso que aconteceu, a comida caiu no buraco. Mas olha, antes da gente ir lá conversar com a coelhita, amarelão que amarelão, já deixa o like com o dedão. E quem não faz parte da família mais bonita e amarela da internet, se inscreve agora no canal e ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, ok? Agora, bora lá. Bom, eu tava falando com a coelhita porque, assim, eu preciso de um pequeno ajudinho, um pequeno helps pra poder ir lá comprar as coisas. Porque é tanta coisa pra carregar que eu vou tentando esvaziar um pouquinho essa cola no decorrer do caminho. E acaba que eu como um pouquinho a mais, entendeu? E... olha, ela comprou um quadro bonito, olha. Várias bolinhas, uma azul, uma amarelona. Tem vermelhinho. Ah, que beleza, ela mudou alguma coisa. Coelhita! Coelhita! Coelhita, cadê você? Eu vim aqui só pra te... Oi, Coelhita! Ah, que foi? Bom, eu preciso conversar com você. Eu acabei de voltar da rua e eu tive um pequeno contratempo, você acredita? Ah, sim, que você tropeçou, caiu. Não, sem querer deixou a comida cair no buraco. Sim. Olha, hoje não foi nem isso, sabia? É que hoje que. É que eu tava pegando. A sacola tava muito cheia. Daí eu tive que esvaziar ela um pouquinho. O que que acontece? Eu vi um senhor ali que tava precisando de uma ajudinha. Aí eu peguei algumas coisas, tava na sacola e ajudou esse moço. Aí mais na frente eu vi um outro moço. Não, sabe o que é mais engraçado? Que no mercadinho que a gente vai, eles não dão sacolinha, sabe? Eles fazem você levar aquela outra sacola. Mas eu quis dizer caixa de papelão. Eu tava com caixa de papelão muito pesado. Engraçado. Aí eu tava andando com ele. Daí eu achei um outro moço que tava precisando de ajuda. Eu peguei e ajudei ele também. Aí eu tava muito pesado ainda. Eu peguei e comi um biscoitinho que tava lá. Daí na frente, aquela... sabe aquela ponte ali? Tá precisando trocar. Eu fui pisar, quebrou um negócio, meu pé afundou, eu quase caí daquele lago ali. Ah, aquela ponte ali que eu mandei trocarem na semana passada? Ah, interessante. Olha, o trabalho ali foi mal feito então, hein? Porque olha, vou te falar um negócio. O negócio afundou ali, eu perdi todas as comprinhas antes. Para? Eu perdi. Para, é sério. Eu tava andando, aí... tá, enfim, não vem ao caso, mas vem cá. Você mudou alguma coisa aqui em casa, até umas coisas diferentes. Cadê o notebook que fica aqui pra gente usar juntos? Por que que você tirou a fotinha daqui? Ué, Zorzinho, não fiz nada. Mas eu tava dormindo, eu acabei de acordar porque eu tava com o banquinho. Mas ficava uma fotinha nossa aí. Ai, para de bocejar que me dá vontade. Ai, meu Deus. Ué, você mudou daqui também? Ué, um hambúrguer. Razardinho, por que que você tirou a foto daqui? Se você não queria a foto minha, era só falar. Eu não mudei nada, você tá ficando doida? Ué. Eu não tenho motivo pra tirar sua fotinha daqui, né, ô? Até porque eu gostava muito dela, ela completava essa daqui, ó. Era metadinha. Ué, Razardinho, por que sumiu, então? Eu não faço ideia, eu tinha ido no mercado, né? E nem vim falar que fui eu só porque tá um hambúrguer aqui. Apesar dele ser muito bonito e gostoso. Ai, que beleza. Eu tava dormindo, eu levantei agora pra pegar alguma coisa. Já sei, você deve estar tendo algum ataque de sonambulismo, coelhita. Vou te levar no médico, vamos lá. Não! Eu acho que uma injeçãozinha deve resolver esse problema. Quem ronca e faz as coisas dormindo aqui não é só eu, não. Olha só, isso aí aconteceu uma vez. Uma vez na noite passada, né? Uma vez. Ah, falando nisso, eu reparei que você também mudou. Ah, o notebook tava aqui, que legal. Mas quando você usar, coelhita, bota no lugar pra não sujar, ainda mais aqui no balcão, pode estragar. Eu não usei, Razorzinho. Se você usar isso aqui com mão suja de comida, vai estragar o notebook. Ai, ai. Eu não usei, quem faz isso é você. Tanto que esse notebook aí tá precisando trocar o teclado. Esse aqui é o seu, tá bonitona? Esse aqui é o seu, bonitona. Não, esse é o seu. Esse é o seu, olha aqui, ó. Razorzinho, é o da esquerda, esse é o seu. Esse é o seu. Pode ver aí, pode ver. Razorzinho. Tá escrito Razorzinho ali.
Deixa eu ver, toda licença aí. Tá, pra ser mais justa, tá escrito aqui, ó, Razorzinho, o mais lindão da internet. É, acho que é o seu mesmo. Deixa eu ver, dá licença aí, por favor. Igual a você. Tá, já vou sair, peraí que eu não quero sair agora. Então tá bom, então. Ó, Coelhita, deixa eu te falar uma parada aqui. Agora é sério. Você tem o seu aqui pra você usar? Não pega o meu, cara. Mas aquele ali é o seu, Azurzinho. Tá, é o que eu tô falando, aquele ali é o meu. Tá, pode até ser, mas é o seguinte, quando você usar ele, bota ele no lugar, por favor, e não usa ele... Mas não foi eu que usei! Ah, não foi você, não. Você era a única pessoa que tava em casa. Você era a única pessoa que estava aqui embaixo. Então, se não foi você, foi quem? Foi fantasma agora? Azurzinho, que casa? O seu PC é todo bagunçado, não consigo nem olhar pra ele direito, não, tá maluco? Não, nada disso! O meu é mais arrumado que o teu aqui, ó. Na verdade, o notebook tá igual, porque a gente quase não usa. Mas... é sério, coito, quando usar... não ligo de usar, mas pelo menos mas coloca Zezinho, no lugar, não entendeu? Não foi eu, ouve que eu tô falando. Então foi quem, coito? Ninguém veio aqui em casa além de você. Que a gente sabe, né? Ué, como assim, como a gente sabe? Ué, que a gente sabe, não veio ninguém. É verdade, né? Aí, mas olha só, uma coisa que eu queria te elogiar é que eu gostei do quadro novo que você comprou. Achei ele muito bonito, ainda mais que tem amarelão nele, tem vermelho, tem azul, tem risquinhos pretinhos, branquinhos. Muito lindo! Não vai falar nada comigo, não? Ué, Razorzinho, eu não comprei nenhum quadro. Lógico que comprou! Eu não tô falando desses aqui, não. Eu tô falando lá de fora. Ele tava precisando mesmo de umas cores mais avivadas ali, porque ele não tinha realmente não tinha nada ali. Foi uma ideia de gênio isso que você teve. Adesinho, não comprei nada. Como assim não comprou nada, Coelho? O quadro novo que tá lá de fora, tô falando... Eu te juro, hoje eu só dormi, o dia inteiro, o dia inteirinho eu dormi. Coelhita, vem aqui, pelo amor de Deus. Ah, mas antes de mais nada, depois eu boto a foto nesse quadro novo. Olha, eu tô falando desse quadro aqui, ó. Não se faça isso de desentendido, eu tô te elogiando, não vou brigar porque você botou um quadro aqui. É um quadro muito legal, muito bonito. Que bonitinho mesmo. Pois é. É isso que eu tô falando. Mas não foi eu, não. Não foi você? Não, Azurzinho, não foi eu. Ah, então deve ter sido um presente, mas... mas sem ninguém falar... vê se tem algum nome aí nesse quadro, deixa eu ver. Aproximar bem pertinho aqui. Não tem nenhum nome aqui, não, Coelhita. Olha aqui, ó. Pode ver, ó. Coelhita? Não. Olha aí. Não tem mesmo. Espera, tem um negócio... que é isso? Tá fora... não, acho que não tem nada... Não consigo ver. Tenta ler o que tá escrito aqui nessa linha. Tem uma coisa escritinha nessa linha. Mas você é mais alto que eu. É capaz de você conseguir enxergar. Meu Deus, eu tenho que fazer tudo nessa... ué, que isso? Você viu? O quê? Não vi. Ué, é um quadro... é um quadro Razorzinho, falso. Razorzinho, você sumiu! Apareceu, é um quadro falso. Tudo. Olha isso, Coelhita. Razorzinho, você tá dentro da parede, Razorzinho. Não tem parede aqui. Entra aqui pra você ver. É um quadro falso. Ah, tá. Nossa, que susto. Achei que você era fantasma. Ô, cabeçona, hein? Ai! Tem um quarto aqui. Ah, tem um quarto secreto aqui. Você que fez, né? Surpresa pra mim. Eu não. Você acha mesmo que eu ia fazer um quadro nessa altura? Você nem cabe aqui direito. É, isso é verdade. Mas pode falar da minha altura. É, isso não é seu. Não é meu? Não é possível. Que foi? Coelhita, pensa comigo. A casa tá toda mexida. Quem é abusado ao ponto de fazer isso na casa e, além do mais, ser inconveniente ao ponto de fazer um quarto secreto na minha casa? Nossa, Azurzinho, faz sentido, sabe por quê? Porque as fotos que tiraram são as minhas. Exatamente, deve ser da minha ex. Ai, meu creio, velho, eu vou nossa, pegar ela. Como é que ela fez isso eu aqui? Eu vou pegar ela, vou enfiar ela dentro do pote e jogar ela no asfalto e jogar ela no ar e no... Ei, volta aqui, Coelhita. Eu tive uma ideia melhor, vem cá, olha só. Parece que ela não tá aqui em casa, certo? Ela deve ter ido buscar alguma coisa, sei lá, alguma coisa pra aprontar com a gente. E se a gente usar o feitiço contra o feiticeiro e fazer isso aqui... aliás, isso aqui que ela construiu, uma trollagem pra ela mesma. Como assim? Bom, e se a gente fizesse alguma trollagem ou alguma coisa que ela vá querer ir embora assim que ela... sei lá, quando ela pisar aqui de novo... por exemplo, a gente pode fazer uma armadilha ou... não sei, qualquer coisa, sabe? Pode deixar ela bem brava pra ela tentar me esquecer de uma vez por todas e me deixar em paz, porque eu não aguento mais. Hã? Sabe o que a gente poderia fazer? O quê? Pedir pra galera do seu canal comentar no vídeo e aí... nossa, é verdade. Vamos lá no estúdio então pedir pra galera? Vamos. Aproveitar que já tá aqui pertinho. Vim. Vamos fazer o seguinte então, galera, é o seguinte, agora é com vocês, vocês vão ajudar a gente comentando aqui embaixo ideias pra gente fazer com uma trollagem, alguma coisa que deixar aí a nossa... Isso, isso,
isso? É ex-namorada muito brava, ok? Agora o vídeo vai ficando por aqui. Um grande abraço. Fiquem com Deus. Eu espero vocês no próximo vídeo. Fui! Tchau, tchau! Yeah, 'cause I'd do anything. I just wanna be